Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo em seu canal do Mengão, canal Flazueiro. Dois negócios fechados no Flamengo, uma excelente notícia e contratação aprovada pelo técnico Rogério Ceni. Eu estou chegando com tudo na manhã desta terça-feira com um caminhão carregado de notícias e informações do nosso Flamengo para você. Mas antes de qualquer coisa, deixa eu pedir a você que não é inscrito no canal, meu camarada e minhas camaradas, é importante demais que você se inscreva no canal. Botão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque o teu like ajuda muito no nosso trabalho, o teu like ajuda e muito em nosso crescimento. Então não é inscrito? Botão vermelho aqui embaixo, escrito inscreva-se. Se inscreve, acione o sino e deixa aí o teu like para poder ajudar no nosso trabalho, também ajudar em nosso crescimento. Bom, vou começar o vídeo já falando sobre a Copa do Brasil, porque hoje, 4 horas da tarde, nós vamos saber quem será o adversário do Flamengo na fase de oitavas de final da competição. Vale lembrar que a partir das oitavas de final, a Copa do Brasil ela conta com o VAR. Não existe mais aquele critério de gol qualificado. Por exemplo, Flamengo ganhar de 5 a 4 num lugar, mas perder de 2 a 1 em casa, está classificado. Não, os gols fora não são qualificados. É tipo, ganhou de 5 a 4, perdeu de 2 a 1, vai para os pênaltis, entendeu? Então é tudo normal. É, sem gol qualificado. É, o sorteio das oitavas de final também não define o chaveamento. Não é igual a Libertadores, que você já sabe quem você pode pegar nas quartas, depois na semi e depois na final. E também a classificação para as quartas de final, o Flamengo garante aí 3.450.000 reais. Então, a Copa do Brasil é uma competição que paga boa premiação e vamos ver aí quem será o adversário do Flamengo. Queria saber de você, torcedor rubro-negro, quem você queria pegar nas oitavas de final? Eu vou falar logo eu queria pegar o ABC. Que isso, Flazueiro, de verdade, eu gosto muito de Natal, aí daí a gente ia lá em Natal, eu nunca fui em Natal para poder cobrir o Flamengo, então iria lá em Natal para poder cobrir o Mengão lá, conhecer a torcida do Flamengo potiguar, eu gosto muito de Natal, então eu queria pegar o ABC. Coloca, por favor, nos comentários quem você queria enfrentar nesse chaveamento aí. Vamos falar agora sobre, já que eu tô falando de CBF, de Copa do Brasil, falar agora sobre Pedro, porque o Flamengo protocolou ontem no STJD a pedida de liberação da convocação do Pedro para a Olimpíada. Aí você pergunta assim, ô Flazueiro, se a Olimpíada não é data FIFA, se o Flamengo não é obrigado a liberar o Pedro, por que que o Flamengo foi ao STJD? Eu assisti um vídeo no canal da Renatinha do Mengão, ela que é muito minha amiga, que é advogada, e ela explicou muito bem isso. Qual é a situação? O Flamengo vai ao STJD para poder se resguardar. Por exemplo, o Flamengo pode não é obrigado a liberar o Pedro, pela FIFA não é obrigado a liberar o jogador. Só que daí o que acontece? Vamos supor, o Pedro continua jogando, mas o Pedro tá convocado, ele continua jogando, o Flamengo não libera, bate o pé e ele continua jogando. O que que pode acontecer? Chegar na final do Campeonato Brasileiro, o Flamengo bater campeão aí com 4, 5 pontos e a CBF simplesmente decidir punir o Flamengo porque não liberou o Pedro e tirar esses 4, 5 pontos do Flamengo e o Flamengo, sei lá, deixar de ser campeão ou deixar de estar numa posição melhor na tabela ou deixar de ir para uma Libertadores por conta disso. Então, gente, assim, é importante que o Flamengo vá ao STJD e o que o Flamengo alega é justamente isso. O clube não é obrigado a liberar porque não é data FIFA. Quem está explicando bem melhor essa história é a Renatinha do Mengão. Aconselho vocês a irem lá no canal dela para poder assistir esse vídeo, beleza? Vamos falar de outra coisa agora, falar de excelente notícia, porque ontem o Thiago Maia treinou 45 minutos e ele mesmo ontem confirmou no Instagram que vai para o jogo amanhã. Foi perguntado, né, o que que faltava para ele jogar. Ele disse chegar quarta-feira. Então amanhã, se Deus quiser, aí a gente vai ter a volta do Thiago Maia. Torço para que o Thiago Maia volte aí, volte 100%. Deixa eu mandar um abraço pro seu Joel, pai do jogador. Seu Joel, tamo junto, sei que o senhor assiste a gente aqui. Muito obrigado aí pela moral e pela audiência. Bom, vamos falar agora de negócio fechado. Isso mesmo, dois negócios fechados no Flamengo. Dois negócios em um, né?
Qual é a situação, Flazuelo? O que, que aconteceu? O Flamengo acertou a renovação de empréstimo do volante Richard Rios, né? Colombiano, que fez alguns jogos até pelo profissional. E daí a situação é basicamente a seguinte. Richard Rios renovou o contrato com o Flamengo, fechou o primeiro negócio. E já no ato de fechar o primeiro negócio, já fechou o segundo negócio. Porque o jogador está de saída, está sendo emprestado ao Mazatlán Futebol Clube. É um clube da primeira divisão do futebol mexicano. Futebol mexicano, galera, ele é bem competitivo. Vale lembrar que o Richard Rios estourou a idade, ele já está com a idade acima, né? Já bateu 20 anos ali, então ele já não está mais na idade de base. Havia uma expectativa de ou o Flamengo aproveitar ele no profissional ou emprestar ele para algum outro clube, ou liberar o atleta, que o contrato dele terminava no final desse ano. O Flamengo decidiu renovar o seu contrato, mas fez um empréstimo de um ano para o Mazatlán Futebol Clube, clube aí do futebol mexicano. Deseja esse menino aí tudo de bom, um garoto muito bacana. Eu acho que poderia ter ficado no Flamengo, porque o moleque é bom de bola, o moleque é bola, e essa nova safra, dessa nova geração de garotos que estão nessa transição da base para o profissional, tem entregado muito bem no time de cima. Você pega o Ramon na lateral esquerda, você pega o Mateuzinho, mano, na lateral direita. Pelo amor de Deus, Mateuzinho, craque da rodada aí toda hora. Assistência toda hora, se posiciona muito bem, vai e volta. Muito bom de bola. Então você pega o Ramon, pega o Mateuzinho, pega o Muniz, pega o João Gomes, pega o Hugo, que se colocar a cabeça no lugar, mano, vai ter um futuro longo no Flamengo. Enfim, tem muito jogador bom na base do Mengão. Então, deixa eu ver se estou esquecendo de alguém, né? Tem o Max que tá subindo, tem o Ryan Lucas também agora que já tá começando a subir. Não posso esquecer de ninguém. Tem o Natan, que já foi até vendido. Então, tipo assim, essa safra desses moleques que estão na transição, mano, muito boa mesmo do Flamengo. E daí o Richard Rios saindo do Flamengo e indo para o Mazatlán Futebol Clube logo após ter renovado o contrato. Renovou o contrato, depois ele logo depois ele deixou o Mengão. Olha, galera, beleza? Falar agora sobre Thiago Mendes, porque o técnico Rogério Ceni aprovou, junto ao departamento de scout, ao departamento de análise de desempenho do Flamengo, a contratação do jogador. Então o Flamengo agora vai ter que ir lá no Lyon, trocar aquela ideia, conversar e tal. Lembrando que de todos os adversários que o Flamengo encontra pelo caminho nessa negociação, tem uma grande pedra no sapato do Mengão chamado Juninho Pernambucano, homem forte do futebol do Lyon. Então não vai ser, Flamengo não vai ter vida fácil caso queira contratar o Thiago Mendes. O próprio Juninho já veio a público, já falou algumas coisas, que o Thiago Mendes não sai lá do Lyon, que não vai ser tão fácil assim e tal. Eu já sabia que isso iria acontecer, mas o técnico Rogério Ceni aprovou a contratação do jogador. Vamos mudar de assunto agora, vamos falar sobre a situação de um outro jogador aqui que também está saindo do Flamengo, e essa situação aqui, fi, vai dar pano para manga. O nome do garoto é Arthur Manuel, ele tem 15 anos, chegou com 8 anos de idade no Flamengo. E daí agora, estava vencendo o contrato dele, o Flamengo fez uma proposta, o pai do jogador não aceitou a proposta do Flamengo e o Flamengo se recusou a liberar o jogador, porque o Flamengo tem aquele mecanismo de formação. O jogador chegou no Flamengo muito pequeno. Ele hoje joga no Sub-15, ele está há 8 anos no Flamengo e já marcou 210 gols com a camisa do Flamengo. E, mano, essa situação desse garoto vai dar um pouco de pano para manga. Por quê? O Flamengo fez uma oferta e recusou-se liberar o jogador. O pai do jogador não aceitou a oferta do Flamengo, não aceitou a proposta do Flamengo e pretende entrar na justiça, preste atenção, para tirar do Flamengo o direito de clube formador desse menino. O Flamengo vai ter que ter um jogo de cintura para poder renovar, para poder alinhar isso aí e não deixar essa relação desgastada. O nome do garoto é Arthur. Tem nome de craque, né, moleque? Arthur, e infelizmente, o garoto passa aí por esse momento de instabilidade no Mengão. Vamos ver como é que vai ficar toda essa situação. Eu torço que dê tudo certo pro Arthur Manuel aqui no Flamengo. Que calme, que bote a cabeça no lugar, que as coisas vão se encaixar, mano. Chega uma hora que não tem jeito. As coisas, elas sempre se encaixam, tá certo? Família!
Hoje, 4 horas da tarde, não esqueçam. Não esqueçam, sorteio da Copa do Brasil, vamos ficar ligado. O Flamengo tem aí a chance de saber, né, quem é o seu adversário na próxima fase da competição. Estou ansioso, quero muito aí que venha alguns adversários. E outra coisa para terminar o vídeo, quinta-feira, depois de amanhã, eu vou sortear 3 casacos desse que eu estou usando, mas esse casaco é brabo, tá maluco? Vou sortear 3 casacos desse aqui que eu estou usando, 3 casacos desse e 3 aparelhos celular. Para participar é muito fácil, é só você abrir a conta no Nação BRB Fla e usar o cupom FLAZOEIRO. Abre a conta no Nação BRB Fla e use o cupom FLAZOEIRO. Todo mundo que fizer isso já está automaticamente participando. Como é que eu faço para abrir a conta FLAZOEIRO? Muito fácil. Baixe o aplicativo Nação BRB Fla, clica, quero abrir a minha conta. Pá, clicou ali em quero abrir a minha conta, presta atenção, nome, CPF, telefone, e-mail, comprovante de residência, né, seu endereço. Depois você vai colocar uma foto do seu documento, uma selfie. Logo depois da selfie vão te perguntar, você tem um cupom? Você responde sim e escreve, FLAZOEIRO. Fez isso, tá tudo certo, beleza? Família, o de hoje foi isso. Quem não for inscrito no canal, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like porque ajude muito o nosso trabalho, ajude muito o nosso crescimento. Muito obrigado por tudo, tamo junto, valeu e é nóis.